Deputado, se o senhor tivesse que definir o projeto Escola Sem Partido, o que é a pauta de hoje, em poucas palavras, para quem não entende ou quem não quer entender, como que o senhor definiria? É o resgate dos valores do professor. E a certeza de que o pai vai deixar o seu filho em sala de aula para ele aprender conhecimento. E não para ser doutrinado, para que saia da sala de aula achando que a polícia é fascista, que o empresário é malvadão, ou para formar fileira de black bloc. Esse é o principal objetivo da Escola Sem Partido. Como que o senhor vê as consequências depois de apresentar e discutir a Escola Sem Partido, inclusive aqui em Salvador, se o senhor teve alguma notícia? Olha, o informe, né, o feedback, o retorno que a gente tem é o melhor possível. Para quem está aí nos assistindo, o projeto é super tranquilo. É só fixar 6 deveres já existentes num cartaz nas salas de aula. Deveres que o professor não pode usar da audiência cativa dos alunos para doutriná-los, para colocar adiante a sua preferência política ou até mesmo religiosa. Porque a gente sabe que os opositores ao projeto, eles tentam fazer uma confusão mental, falar que é um projeto da bancada evangélica. E não tem nada disso. Tanto que o primeiro dever já fala, né, que o professor não usará da audiência cativa para passar adiante as suas convicções religiosas. Como que o senhor reage a esses atos de violência? Isso daí é a queda da máscara deles. Eles é que se dizem, né, pela pluralidade de ideias, pelo debate, pela democracia. Tá aí. A democracia deles é o quê? É discutir cuspindo, é tacando ovo. Por que não discutem com argumentos? Me provem que eu estou errado, que eu mudo a minha convicção. A minha convicção não é pautada em dinheiro da JBS ou da Odebrecht, não. Sou uma pessoa comum. Agora, como não tem como argumentar, acabam fazendo esse tipo de atitude. É melhor já ir se acostumando. Em relação ao argumento e argumentador, o senhor, seu pai também, a sua família realmente é alvo de crítica constante, mesmo sem conhecer os argumentos. Tem muitos chavões que colocam o senhor, o seu pai e tal. Sim. Como que o senhor vê? Eu vejo isso aí com muita satisfação. Nós não estamos aqui atendendo a sindicatos, a ativismo LGBT, que é diferente da opinião do homossexual, nem a Levantes Popular da Juventude, MST, MTST e esse tipo de coisa. Esses que nos xingam de fascista, sexista, misógino, xenófobo, nazista, fascista, eles estão desesperados com a possibilidade de ano que vem ter um presidente conservador. E a gente sabe que um presidente conservador vai acabar com o combustível dele. Vai acabar com o imposto sindical, vai acabar com o dinheiro de ONG para proteger marginal e a gente vai voltar a ter um Brasil decente, bem diferente desses 13 anos de PT, do qual os nossos alunos ocupam as últimas posições, por exemplo, na prova do PISA, um exame internacional feito entre 70 países e o Brasil está à frente de um ou dois países apenas. A gente vai resgatar o Brasil.